not see the end of this day. Finish him. Olá, Quasarzitos! Aqui quem fala é a Letícia e, para quem não sabe, irmã da Safiri, pedindo licença mais uma vez para estar aqui, trazendo outro curta da nossa querida pizzaria. E não se esqueçam, em breve vem aí um novo canal que estamos trabalhando com muito carinho para vocês, com curtas de humor em jogos e também dicas sobre Team Fortress 2 e outros games, atendendo aos pedidos dos e-mails dos inscritos. Então, aguardem e, para vocês, Quasarzitos, o meu carinho e até a próxima!